O Graal é um ciclo, quer dizer, reúne um conjunto de narrativas de caráter romanesco e lendário relacionadas com a história da Bretanha e das Ilhas Britânicas, sendo as mais conhecidas as centradas na figura do rei Artur e seus cavaleiros da Távola Redonda. Manuscritos do século XV – Conservam uma tradução da terceira parte deste ciclo, conhecido por Demanda do Santo Graal. A tradução portuguesa, contemporânea do Cancioneiro da Ajuda, serviu de veículo para a difusão em toda a Península do ciclo do Graal. O interesse da tradução portuguesa está em que ela nos oferece. O mais antigo texto português em prosa literária, embora não original. O ciclo relatava a proveniência do Santo Graal, nome dado ao cálice que Jesus Cristo terá usado na última ceia e que terá sido guardado por José de Arimateia, que nele recolheu e guardou algum sangue de Cristo durante a crucificação. Segundo a lenda. José de Arimateia terá levado o Santo Graal para a Inglaterra no ano 63, tendo depois o cálice desaparecido. A demanda do Santo Graal tem uma intenção religiosa e representa, relativamente à moral cortês que inspira os cantares de amor, uma completa inversão de valores. Ao passo que na lírica cortês se exalta o amor como caminho para a felicidade e a perfeição moral, na demanda todo o amor é considerado pecaminoso e a virgindade recomendada como o estado mais perfeito. O mito do Santo Graal esteve presente através dos tempos, fazendo parte do imaginário cristão ao longo dos séculos e alimentando muitas histórias sobre a sua localização. Esta narrativa apresenta uma moldura simbólica muito bem urdida, exprimindo alegoricamente uma doutrina moral e religiosa que anuncia o advento de uma nova igreja, a igreja espiritual. Num sentido último, o Graal simboliza a plenitude interior, o renascimento e o conhecimento do homem e da sua evolução. Convém notar que que se trata de uma prosa destinada a ser ouvida em público e não a ser lida individualmente. As cópias hoje existentes, dos séculos XV e XVI, atestam que desde fins do século XIII, a obra nunca deixou de ser lida. Fernão Lopes, na primeira parte do século XV, refere-se repetidamente aos seus principais protagonistas um dos quais, galás que teria servido de modelo a Nuno Álvares Pereira.